Fala galera do YouTube, tudo beleza? Bom, o vídeo hoje é para falar aí para vocês sobre a BGS Brasil Game Show, que é um evento de games que vai estar acontecendo de sexta até domingo, tá? É o maior evento de games da América Latina. Lembrando que se você quiser comprar pela internet, já está esgotado, tá? Tanto o VIP, que é para ficar os 3 dias, como para você ficar só um dia. Então, no caso, você vai ter que ir lá na BGS comprar os ingressos no lugar, tá? E os ingressos custam de 20 a R$ 40, né? Mais ou menos. E vai estar jogável o Black Ops 2, tá? O multiplayer sabe que vai poder jogar. Os zombies, eu não sei se vai poder jogar, mas acredito que vai sim. Aí a gente vai acabar tendo bastante revelações. Provavelmente vai estar jogando no Xbox, que a gente sabe aí que a Microsoft e o Call of Duty, né? A franquia Call of Duty tem uma parceria, né? Que tudo sai primeiro pro Xbox e depois sai pros outros videogames. Mas o que que eu queria falar aqui? Eu vou estar indo na BGS, eu vou estar indo sexta-feira. E aí eu vou estar podendo jogar aí o Call of Duty Black Ops 2. Tudo que eu puder falar pra vocês, eu vou estar falando. Também muitos youtubers vão, né? O Bruninho Sossete, Hayashi Colono, Alan Volpi, o PC Siqueira. Um montão de youtuber vai estar indo lá na BGS. E tudo que der pra filmar lá dentro, eu vou estar filmando a gameplay. Lógico que eu não vou poder levar minha placa de captura, né? Pra lá, então vou estar usando a câmera mesmo, mas tudo que der pra filmar eu vou estar filmando. Beleza? Então falou galera e até o próximo vídeo.